E aí, pessoal, estamos com um novo programa aqui no Suco de Mangá, Arca de Sigil. E aí, Sócrates, beleza? E aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para vocês que estão acompanhando o nosso primeiro episódio, né, aqui da Arca de Sigil, isso, né? Apesar que você participou uma vez de uma live, né, de RPG com o Dirceu, com o Donis, né, uma vez. Sim, faz um tempinho. Lá nos primórdios ali das transmissões do Suco, né, também. Verdade, verdade. Verdade, já era um beta ali. Teste. É. E hoje vamos falar de um card game que está fazendo bastante sucesso, que é o de One Piece. O Sócrates aí já tá com... Desde o ano passado você já começou a jogar, né? É, exatamente, né? Eu conheci o One Piece Card Game, né, por um colega. E já deu um ano, acho que foi no comecinho de junho ali que ele apresentou algumas cartas, né? As cartas já tinham chegado aqui pro Brasil, né? Então, ele mostrou mais ou menos como que era o jogo e, tipo, a simplicidade desse jogo simplesmente me encantou. Independente de ser fã ou não de One Piece, eu acho que é um dos card games mais fáceis de se aprender a jogar. Tipo, mas ele é mais tranquilo de se ensinar e de pegar, sabe? Olha aí. É, eu conheci no mês passado, ainda não joguei. Eu acabei adquirindo algumas cartas aí. E num próximo episódio eu vou mostrar lá. Mas neste aqui a gente vai falar um pouco de como que joga. A ideia, né, é trazer bem o conceito básico, né, do jogo, os tipos de carta, o que cada carta pode fazer, né, tem suas regrinhas. A gente não vai entrar em estratégia, deck, construção de deck, nem é tanto, é mais para vocês que estão nos assistindo, assim, ter uma ideia de como é, né, as cartas de One Piece, né, mostrar como que é as cartas de One Piece. É, o que eu achei interessante é que você falou que é fácil. Eu achei que é parecido com Hearthstone. É isso mesmo? É, ele tem... Pra quem teve contato com o Hearthstone, né? O Hearthstone ainda, né, bem forte aí, né? Que foi um trade card game, né? Um jogo de estampas ilustradas, né? Assim se dizer. Só focado no online, né? Tivemos outro exemplo também, que é o Gwent, né? Apesar que o Gwent... Tava no jogo do The Witcher, deu uma modificada, só ficou no online e nunca veio também pro papel, né? Mas daria pra jogar no papel o Gwent, né? O Hearthstone não. E o One Piece, ele tem uma mecânica bem parecida com o Hearthstone na questão de recursos, né? Falar em questões de meio tabuleiro, né? Jogo de tabuleiro, né? O One Piece tem um recurso, né? É, diferente, por exemplo, né, de um conhecido nosso, que é o Magic. Tipo, o Magic tem seus recursos, mas a forma de você administrar ele é totalmente diferente. Né? O One Piece a gente pode dizer que é fixo. Você tem um começo e tem um fim. O Magic, ele tem um começo e não tem fim. Assim se dizer. Bem bolado. Então a gente vai começar a falar das cartas de líder. As cartas de líder, pra quem joga Magic, é parecido com Planinauta ou não? Não. Trazendo no contexto atual do Magic, assim, pra quem conhece Magic, seria mais como o comandante, né? O estilo do Commander seria um personagem. No caso do One Piece, né? Seria um personagem que ele vai refratar, né, a ideologia dele, com efeitos dele, né, o bando dele, né, e as habilidades, né, no caso, para o seu deck. Em teoria, é assim que funciona o One Piece. Você tem um líder, ele tem um tipo, ele faz parte de um bando de piratas, ele tem um efeito. Qualquer. E aí, seu deck é montado em cima, geralmente em cima desse líder, né? Da composição desse líder. Eu acho que a gente pode mostrar um líder, talvez, pra galera ter uma ideia, né? Olha, então, aqui temos um líder. Exato. Aí, a gente tem alguns elementos chaves aí, né, na carta de líder. Então, começando com um personagem conhecido, né, de One Piece, né, da tripulação aí do Chapéu de Palha, o Zoro, né, o Honoa Zoro. Né? Então você pode ver, né, a carta inteira tem o frame vermelho, né? Então One Piece, ele traz 6 cores, né, na qual algumas habilidades, alguns estilos de jogo estão predominantemente nessas cores, né? Então, como a gente tem o Zoro, a cor vermelha
A gente chama de decks de estilo agressivos. Então, você vai ter cartas que vão. Você não vai pensar muito, você vai querer colocar na mesa e bater no seu oponente. Elas são rápidas, elas têm efeitos assim de ganhar poder rápido logo no começo do jogo, né? Então, trazendo uma questão assim, chave, né? Belan, você olha a carta de líder, né? O que que te chama a atenção dela? A primeira coisa que eu vejo ali, além do nome, é o 5.000 ali, ó. Exato. Então, ali, né, no canto superior direito aí da carta, né, a gente tem um 5 mil. Isso daí é o poder, né, do líder, né? Então, o que acontece é, a gente vai entrar nas mecânicas do jogo, né? Mas você pode usar seu líder por um ataque. Então, o ataque dele é 5 mil, né? Em suma, o oponente, né? Você escolhe a carta que você está atacando o oponente, né? E se o seu poder for igual à defesa, né, do oponente, o atacante tem vantagem. Então você causa dano no oponente, né, com esse ataque. Do lado ali dos 5 mil tem, né, um atributo, né? Algumas cartas ali apresentam atributos e tem algumas mecânicas, são bem poucas, por enquanto, ainda no jogo, que envolvem esses atributos. Então são atributos. É tipo a classificação do personagem, né? O poder dela é especial. Ele é um espadachim, então ele faz corte. É um personagem de inteligência, então usa poderes mágicos, então é sabedoria, né? Ou é um cara só de punho, assim, né? Então tem mecânicas de strike. Isso ainda não foi tão desenvolvido dentro do jogo. Algumas cartas que têm umas mecânicas bem pontuais sobre isso. Vamos ver se o jogo evolui, né, para utilizar isso, ou simplesmente vai ficar nessas cartas pontuais, assim, né? Você comentou da cor, né? Isso vai um pouco da estrutura do One Piece. Se você for ter o Hornorazoro como líder, o seu deck inteiro, né? São no total 60 cartas, são 50 cartas considerando personagens, eventos, né? E stages. A gente vai entrar mais em detalhes delas depois. E 10 dons. Os dons são recursos que a gente comentou que parece com o Hearthstone, né? As energias do Hearthstone. Então, tirando esses 10 dons, que é um deck à parte, faz parte das 60, mas não conta como, né, construção. Num caso de um deck do Hornorazoro, todas as cartas do deck têm que ter a logomarca vermelha e somente vermelha, né? A gente não tem carta multicolorida, como o Magic tem, né? Eu vou pegar aqui um líder para mostrar para vocês que tem duas cores, que a princípio, né, é o máximo, né? Essa daqui é a. Espero que não estou spoilando, né? Mas já tem um pouco. Essa aqui é a Vinsmoke Reiju. E você vê que, né, a carta padrão dela, né? Ela tem azul e roxo, né? São duas cores do jogo também. As cores, né? Quer dizer, influência, né, do arquetipo dela, cuja habilidade também, né? Então, o deck da Reiju, no caso, né, que eu tenho, eu posso usar cartas da cor roxa e azul. Então, eu aumento ali, né, a quantidade diferente de cartas que eu posso estar colocando no deck, que tem alguma interação no deck, né? Então, falando mais da carta de líder, né, que geralmente é a principal, né, a gente tem ali um efeito, né, no Zoro ali, que dom um, né, no seu turno, todos os personagens ganham 1.000 de poder. Então, o dom, né, é um recurso do jogo que faz colocar novos personagens na mesa, usar eventos que são os poderes geralmente, né, dos personagens ou alguma coisa do anime ali retratada, né, que tipo, a gente está correndo uma bola de canhão, tipo, pode ser um evento que é uma magia dentro do jogo, né? Então, você colocando um desses dom, né, dom é o barulho pum, né, do One Piece, né, o clássico tamborzinho lá. No seu Zoro, né? Os seus personagens da mesa vão ter mais 1.000 de poder. Então isso mostra o vermelho ser agressivo. Então se você tiver bastante personagem, se colocar um dom no Zoro, ele vai dar mil para todos os seus personagens da mesa. Então você bate mais, né? Nessa questão. Aproveitando esse momentinho do dom, né? Colocar um dom no seu personagem para você atacar, ele dá mais 1.000 de poder. A gente vai pegar uma carta de dom depois e mostrar, mas ele Ficaria ficaria com com 6 mil. Exatamente. Ele ficaria com 6 mil de poder e ainda liberaria a habilidade dele, que é dar 1.000 para todos os outros personagens.
E aí vem a parte, né, de caracterização da carta. Se você vê bem ali em cima do Rohan Azul, tá escrito leader, né? Outros personagens, né, vão estar como characters, né, personagens. Então, o seu deck tem um líder. Ele é a parte das 50 cartas do deck, né? Tipo, que nem a representação, tipo, ele é o chefe do seu bando. Ou o seu bando é o resto do baralho. Ali, tá ali no seu baralho. É importante frisar, né, que cada líder tem um total de vidas. Esse é o recurso para você lutar contra, né, para vencer o jogo, né? Então, geralmente, um personagem que tem um líder, né, desculpa, um líder que tenha uma cor só, ele vai ter 5 de vida, né? É, personagens que têm duas cores geralmente têm uma vida menos ou até duas menos, né? Tem Caramba. umas exceções, exato. E aí vem com o poder do personagem, né? Então, quanto menos vida, né, ele tem, talvez os efeitos dele sejam mais fortes para a ideia do deck que você vai construir em cima dele, né? Então, essa é uma ideia. O E 5 talvez embaixo, é básico ali. o 5 é o básico. Dos monocromáticos ali, né, que a gente fala, o 5 é o básico, né? Então, agora em outubro vai sair uma nova linha de decks, que é meio que uma reedição dos primeiros decks que saíram, né? Que vão trazer líderes monocromáticos, né, novamente. Alguns, boa parte é tudo reprint, né, porque o Ocidente teve um pequeno problema no começo, né, com questão das primeiras edições, né, então de cartas no mercado, e aí meio que a galera lá deu uma retrabalhada e tá mandando para cá de novo, né. E então, né, nesse ponto, a vida que é importante é o recurso que a gente vai comentar ali na estratégia, né, como o jogo funciona. E embaixo do Rohan Azul a gente tem tipo as categorias, né? Então quer dizer que o líder ele se comporta como carta do tipo Supernova e Straw Hat Crew, né? Que é piratas do Chapéu de Palha, né? Então tem cartas que têm interação exatamente com esses subtipos. Então, olha, se o seu líder for do grupo do Chapéu de Palha, Straw Hat Crew, ele ganha mais, hipoteticamente, 4 mil de poder nesse turno. Então, né? A carta obriga que o seu líder seja do bando do Luffy, né? Ele não vai funcionar se for outro líder. Então, você tem essas Caramba. limitações. E o númerozinho é de série, raridade, expansão. Ah, é bem no cantinho ali, né? Bem ali no cantinho, você tem a edição que é dessa carta, né? Então ali tá OP 01, se eu não me engano, Zoro, né? O líder, ele não tem uma raridade, simplesmente é L, o tipo de carta é L, né? Líder. E ali é a questão de edição, né? A tiragem, né? Uma frutinha ali do lado que tem essa questão da tiragem. Mas existem versões alternativas das cartas, depois a gente vai mostrar um pouquinho, né? Mas a carta de líder se comporta como líder. E uma coisa pontual, que depois eu posso até mostrar, é que, por exemplo, uma carta de líder, né? Isso aqui é a Big Mom, né? Opa! A carta de líder, ele tem sempre um fundo vermelho. Olha aí. Para diferenciar. A carta de. Cadê os dons? Aqui. Né? A carta de dom sempre tem um fundo branco. E uma carta normal do deck vai ter um fundo azul. Então, a gente vê que. Ó, tô navegando aqui. A gente vê em vários jogos de estampa ilustradas que o fundo sempre é igual, né? O One Piece ele traz essa diferença porque tem tipos de cartas diferentes, se comportam diferentes e elas não são embaralhadas juntas, né? Então E se deixa eu o cara colocar. usar shield? Então, aí é o ponto. Se o cara. Opa! Ó, o chroma aqui, o Ó! chroma aqui. Problema aqui. Então, essa é a questão. Você sabe que se você vai usar shield, claro, para proteger suas cartas, né? Então, por exemplo, vou mostrar aqui a Reju versão criatura, né? Criatura não, personagem, né? Então ela é personagem. Então, mesmo eu usando um shield aqui, ó, por exemplo, tá vendo? Eu não vejo ela no fundo, mas eu sei a identificação na frente que essa carta é um líder. E a carta de líder sempre vai estar exposta na mesa. Você sempre vai mostrar pro seu oponente qual que é o seu líder. O líder nunca sai da mesa, né? É, e antes de jogar, você separa ali, né? A líder, as Sim. 10 dom e as 50. É, Nada demais exatamente. também. Você separa os 10 dons, né? O dom é essa carta aqui, ó. Isso daqui é um especial, é um lograr.
É o navio, gente. Eu tô no navio nesse momento, né? Going Mary. Né? Então, é o Dom, né? Então, ele fala que até aquela coisa que eu falei do poder, né? No seu turno, mais 1.000. Então, se anexando um personagem num líder, você dá mais 1.000 de poder para ele. Né? Então, em suma, eu acho que a questão de líder, assim, né? É bem isso. É, questão de cores, né? Vamos falar rapidinho das cores, né? Que eu acho que é importante. Então, a gente viu o Zoro ali, né? Que é o. Um líder vermelho. O vermelho tem essa questão mais de ser os decks agressivos rápidos, né? Eu mostrei a Reiju, né? E até a Big Mom ali. A Reiju, ela tem um azul. O azul é aquela dinâmica de você comprar e se defender, assim, né? Com umas cartas desse tipo. O roxo, ele envolve uma mecânica com os dons da mesa. Então, você fica devolvendo dom pro deck de dom e vai gerando recursos para você. A gente tem a cor verde. A cor verde, ela tem uma questão assim de ficar virando e desvirando personagens. Você manipula o campo de batalha, né? E algumas criaturas bem assim resistentes, poderosas, com efeitos desse tipo. O amarelo, ele mexe diretamente com o recurso que faz você ganhar o jogo, que é a vida. Então ele manipula muito a vida a favor ou contra, né, o oponente, o seu. Então, você às vezes você sacrifica uma vida para fazer um efeito, às vezes você ganha uma vida por causa de um efeito, e por aí vai. E a cor preta, que no começo assim do jogo era full voltada à marinha do One Piece, né? É muita questão de destruição de personagens, é controle de personagens. Então, a gente vai chegar nesse tópico, mas você abaixa o custo de um personagem para usar uma habilidade ou um poder que vai destruir aquele personagem que tá na mesa, né? Então tem essa questão, assim. Então você roda os líderes dessas seis cores, sendo ou eles mono, né? Monocolor, né? Única cor, ou duas cores, né? Não temos líderes de três cores ou mais, mas a gente tem uma carta especial, que é uma do Luffy, que ele serve para cinco cores, que é para jogar eventos de pré-release. A gente pode entrar mais em detalhe isso depois, né? Que é um dos formatos que dá para jogar, né? Quando sai uma edição nova, tem o evento de lançamento da edição. E aí o One Piece é engraçado porque ele permite que você use qualquer líder como líder para jogar o evento. E aí a cor do deck não precisa combinar, você só usa o efeito do líder. Boa. Então, é bem legal. Aí pra carta de personagem. Então, vamos ver se eu aprendi mais ou menos. Aqui no canto superior esquerdo é o custo. São dois dom. O dois Exatamente. mil é o poder dela. O range de o atributo. Então, se tiver algum trigger, né, alguma carta relacionada, ó, personagem range, ele faz alguma coisa. Daí usa ela. Exatamente. Ah, bacana. Aí esse Usopp, né? Ele tem o range de se tem uma carta que, personagem range de recebe mais 2.000. Ele teria naquele momento 4.000, né? Exato. Aqui temos o counter, o valor de counter. O counter é uma mecânica de defesa, né? A gente vai entrar mais pontualmente aí na questão de combate, né? Das regras do jogo. Mas as cartas de personagens, ela pode ter counter e pode não ter counter, né? Olha aí. E tem dois valores, ou é 1.000 ou é 2.000. Então isso limita bastante um pouco aí as cartas, né? E olha aqui, o que eu quero entender, então, é isso aqui. Então, ela custa 2 para baixar. E o efeito custa 2. Então, depois de baixar, eu tenho que pagar mais 2 dom para ativar o efeito aqui. Então, vamos por partes, né? Para você colocar o Usopp em campo como um personagem, você vai gastar dois dons do seu turno. Aí você lê a carta do Usopp, que tá ali. Dom vezes 2 quando ataca. Então, para você fazer esse efeito do Usopp, você tem que colocar dois dons nele. E na hora que você for falar, eu vou atacar com o Usopp, né? Aí ele vai fazer esse efeito dele que. É, seu oponente não pode ativar um blocker. Um personagem que tem 5 mil ou mais de poder durante essa batalha. Exatamente. Então, aqui a gente vai para que a gente fala que são palavras-chave, né, do jogo, né? Então, blocker é uma habilidade-chave que você pode jogar um personagem de blocker na frente de um ataque de qualquer fonte, né?
Então, tipo, ele seria o escudo ali, ele se joga na frente. Respondendo você, você não pode colocar o Usopp em campo e colocar mais dois dons nele e atacar, porque existe uma regra de enjoo, né? Então, um personagem que entra no campo, ele não pode atacar naquele mesmo turno que você colocou ele em campo, a menos que ele tenha uma palavra-chave chamada Rush. Então, personagens que tenha a keyword Rush é uma palavra-chave, né, que tem envolvimento com o jogo. Você falou, por exemplo, achei um blocker aqui. Vamos ver, né, aqueles momentos. Eu tô com as minhas cartinhas aqui, né? O Belan logo vai também, né, pular nesse horizonte. Então, né, esse aqui, né, eu tenho um deck dos personagens de German 66, né? Mas então aqui, por exemplo, a gente tem o Itji. Ele não vai focar tão bem, mas ele tem um pré-requisito. Tá vendo que aqui tem um laranjinha? Então, se eu tiver menos dons que o meu oponente, né? Eu vou dar um debuff no personagem dele e ele vai ganhar rush. Então, no turno que eu colocar ele, se eu tiver menos dons que o meu oponente, ele já vai entrar, poder atacar o meu oponente, né? E aqui tem um Trafalgar Law, que ele tem habilidade blocker, né? A carta não fica tão boa aqui na câmera, mas ele, por exemplo, se você tá me atacando com o seu líder, no meu líder, eu posso jogar o Law ali na frente e bloquear esse ataque. Mas se o meu, por exemplo, você tá atacando com o Usopp, tá ali, né, atacando, e se o meu Law tem mais de 5 mil, eu não poderia usar o Law para bloquear o Usopp, por exemplo. Essa Boa. é a ideia das mecânicas, né? Elas vão se engolfinhando ali. Daí eu tenho o trigger ali. O que é esse trigger aí? Então, o trigger é uma mecânica especial que é assim: o jogo, né, cada líder tem sua vida. O objetivo do jogo é você atacar o líder inimigo a ponto que ele não tenha mais vida. Ele tome um dano e não tenha mais vida. Então, por exemplo, vamos dizer, Belan, que o seu líder é o Zoro, beleza? E o meu também é um Zoro, não tem problema. Então, o meu Zoro vai atacar o seu Zoro com 5 mil. Você fala, tudo bem, eu aceito o golpe. Então, você aceitando o golpe, você vai comprar uma carta da sua vida e vai adicionar ela na mão. A partir do momento que eu te atacar, né, conforme o jogo vai avançando, e você não tiver mais vida para comprar e o ataque for no seu líder, isso não precisa ser só do líder, pode ser qualquer personagem da mesa atacando o líder. Você não conseguir comprar a carta, você perdeu o jogo. Então seria um dano letal, sabe? Tipo, tá batendo no líder. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta vez, acabou a energia dele, né? Tipo, pum. Boa. Né? Então, o efeito de trigger, né, ali é quando você toma um golpe. E a carta que você vai comprar da vida, ela tem a trigger. Então, no caso dos Ops, se você está comprando essa carta do monte de vida, você pode colocar ela no campo porque ela tá escrita ali, play discard, né? Joga essa carta. Boa. Mas você não é obrigado a jogar, você pode colocar ela na mão. Ah, sim. Eu comprei, daí eu decido se eu quero Você usar ou não. exatamente, você decide ali, né? Se você vai usar o efeito do trigger dela ou não. Mas daí Então, eu perco o trigger. exato, colocando ela na mão, você perde o trigger. Tem cartas que têm uma dinâmica diferente no trigger. Então, ela se comporta como uma magia, por exemplo. Então, ela vai direto pro cemitério daí, né? Vai pra zona de descarte. Cemitério é. Desculpe a mania, mas é a mania do Magic. Né? É. Aí temos o tipo da carta, que é personagem, o Personagem, Usopp, o nome, né? O é Sop. bando do chapéu de palha Exato. e A edição a e a edição. raridade da carta, né? Aí a gente vê uma coisa diferente do líder. Ali a gente tem a raridade da carta. O que que tá marcando ali, Belan? ST01 ST. 002 C C. e 1, é. O C ali é comum. ST é que ela vem do primeiro starter, né? ST é a sigla dos starter decks. Né? Então, se você geralmente você não começa pegando carta avulsa, eu acho meio estranho. Você vai começar com um deck básico ali, né?
Então, esses ST são as siglas desse deck básico. As edições geralmente vão estar escrito OP, né, e o número da edição. Existem algumas edições já especiais, né, que estão saindo, como, por exemplo, eu tenho um boosterzinho aqui, né, que é esse aqui, é o EB01, é o Extra Booster, né, eu guardei aqui, ele marca até em cima aqui, ó, né, a marquinha. Então, essa sigla aqui do booster vai estar nas cartas desse booster, né? Então, a questão de reconhecimento é essa. E agora vamos com a quarta de evento. Exatamente. Trazer, né, as cartas de evento assim seriam não habilidades, mas seriam mágicas, assim, se dizer. Né, que você influencia alguma coisa na mesa durante o seu turno ou durante o turno do oponente. Isso é importante ressaltar porque vocês podem ver até na carta do Sop, mas nessa aqui tem um quadradinho azul antes da habilidade ali chamada Main, né? Então é na sua fase principal, né? Então essa é um exemplo de carta que você usa durante o seu turno, né? Existem cartas de evento, né, que você usa no turno do oponente. Geralmente elas usam como counter para aumentar o poder do seu líder ou de um personagem seu que você quer defender ali, né? Ou traz alguma outra habilidade. Então aí a gente tem, né, a Smell Adventure Ahead, né? Eu sinto cheiro de aventura à frente aí, né? Menino Luffy, né? Então, ele simplesmente troca a mão ali, né? Então, retorne todas as cartas da sua mão para o seu deck e embaralhe o seu deck. Depois, compre a mesma quantidade de cartas retornadas, né, para o seu deck, né? O começo do One Piece, né, a tradução, é até importante frisar para quem vai começar. Pode ser que leia algumas cartas, né? A gente não tem carta em português, a gente só tem carta em inglês aqui no Ocidente. Da mesma forma que no Oriente só tem carta japonesa. Então, as duas linguagens é japonês e inglês principal. Né? Não, e provavelmente eu acho que não vão sair dessas duas línguas. Então, existem algumas traduções que o texto japonês não bate bem na tradução em inglês, e aí tem umas erratas, mas o site do One Piece é fundamental para você ver se a sua carta tem uma errata, a forma de interpretação de texto e tudo mais. Isso é normal. E não só no One Piece, e outros card games também acontecem isso, né? Questão de comunicação. Então, nesse caso, é um evento que você usa para manipular sua mão. Aí você trouxe uma carta interessante porque ela tem uma marca diferente ali embaixo de identificação. Ela tem uma carta. Ela tá escrito P, não tá? Tá. É uma carta promocional do One Piece. E aí que vem um ponto. Carta promocional? Como assim? São cartas especiais. Pode ser de evento, pode ser de campeonato. Pode ser de uma feira específica, pode ser até mesmo comprando uma Coro-Coro lá no Japão, que traz umas cartas, as coisas assim. E elas são válidas. Só que elas são de difícil acesso, porque exatamente são pontuais, assim. Então, não são todas as cartas promocionais que chegam aí, né, pra galera de forma fácil, né? Então, essa carta você não vai abrir num booster, a menos que ela for reprintada numa edição, né? Não vai vir num deck base. A menos que ela for colocada nesse deck base. Então tem várias cartas desse tipo, né, promocionais, no caso. Mas em suma, o evento é uma mágica que você usa ou no seu turno ou no turno do seu oponente, né? Aí você tem que se atentar à regra, né, que tá nela. Tipo, One Piece é meio que, assim como todo jogo, você lê a carta e faz o que ela fala. Tipo, você só tem que saber as fases certinhas do que você pode, quando você pode usar, quando não pode. Agora vamos para stage. Stage, né? Aí temos, vamos falar assim, as cartas de terreno, localidades aí. No caso, a gente tem aí Onigashima, né? Que é a ilha do Kaido, né? Eu não sei, pessoal, que você está assistindo esse vídeo de One Piece nesse momento do suco, se você já viu essa ilha ou não, provavelmente já, mas você vai ver bastante ela na saga de Wano, né?
Então, ela traz o um lugar, né? Então, ela representa uma localidade, provavelmente ela vai estar associada com efeitos do líder daquele lugar, né? Então, né? A gente pode até ver, né? Onigashima Island, né? Ilha de Onigashima, ela é um stage, ela faz parte do Animal Kingdom Parts, né? Os piratas, animais, é a tripulação do Kaido, né? Animal Kingdom. E ali, né? Ela tem um custo, então você paga o custo para colocar né, o stage, né? Essa areia, vamos dizer, esse terreno, essa arena na mesa, né? Essa localidade na mesa. E assim, você só pode ter uma localidade ativa na mesa do seu lado. O oponente pode ter uma do lado dele também. Então, uma localidade não sobrepõe a outra. Você tem a localidade do seu deck, o cara pode ter a localidade do deck dele. Tem decks que não usam, não precisam. Tem decks que boa parte da mecânica envolve, ajuda a ter, né? Então aí a gente pode ver um efeito que é ativo na main, né? No seu turno. E o main rest stage, você pode descansar, né? O rest é descansar. Seria a ideia de você virar, né? Você está mostrando para o oponente que você está virando a carta, você está descansando a carta, né? Se o seu líder for, né, dos piratas do Animal Kingdom, né? Do tipo, né? Você vê que eles colocam até entre em chaves, né? Para você ter a identificação ali, né? Você pode colocar um dom do seu deck de dom, né? Virado no seu campo. Porque o deck de dom, né, ele fica fora. E aí a gente até vira um pouco da mecânica, né, que a gente vai falar mais da questão das mecânicas, mas a gente pode adiantar essa do dom, que todo turno você vai adicionar uma quantidade fixa de dons na mesa, tirando o primeiro jogador, né? Então, o primeiro jogador, no primeiro turno dele, vai adicionar um dom, e a partir daí, cada jogador coloca dois dons na mesa por turno. Então, é isso que você traz no começo ali do Hearthstone, né? Você sempre vai ganhar a pedrinha de mana e vai parar no número 10, né? Então, você nunca vai ter 11 dons. Você nunca vai ter 12 dons, 13, 14. Você sempre vai ter limitado a 10. Você pode ter a chance de usar mais por causa de mecânicas exatamente da cor roxa, de você voltar e colocar de volta no campo ou dessa forma, né? Mas você percebe ali que, tipo, você pega. Vamos dizer que você exatamente você é o primeiro player. Então no primeiro turno você tem um dom. No segundo turno seu, você vai ter três dons. Você coloca o Onigashima. Você vira o Onigashima, você vai colocar um dom a mais. Então você vai ficar com quatro. Então você ganhou um dom. Tipo, a gente acelerou um recurso. O roxo tem essa mecânica de acelerar e perder ao mesmo tempo, né? Então ela trabalha dessa forma. Então o Onigashima, no caso, é um stage, né, muito forte, né, ali para os piratas do Kaido. Tem o Kaido como líder, tem o King como líder, tem o Queen, né, ali da tripulação dele como líder também, que tá nessa pool aí do roxo. Caramba. E temos a carta Dom, como que ela é? Então, né, como a gente até mostrou ali, né, a gente tem os dons, que são os recursos, né. No caso, aqui é o básico, né? A gente tem né? O barulho, né? O dom ali. E aqui embaixo a gente mostra mais 1.000. Só que a gente tem alguns dons especiais. Não tem tipo de dom diferente. Não existe. A gente só tem alguns dons que mostram momentos que o dom é escutado na animação. Então, isso daqui é bem Steamblue, né? A gente tá na frente do Baratie, aqui é a cena do Sanji agradecendo, né? O chefe, né? Todo mundo, porque ele vai viajar com o Luffy. E se vocês voltarem no episódio, exatamente nessa cena, vocês vão escutar um batuque. Olha aí. É o dom. É o dom. Então, cada edição, né, e tem alguns produtos especiais, que você tem esse dom holográfico dessas cenas, que você tem o barulho do tambor, né, o dom, né? Então, você pode ter, por exemplo, alguns momentos assim, até alguns, não tem todos, né? E a gente tem aqui a cena do quadrinho, né? A gente tem um quadrinho, né? Então, é retratado bem o momento do quadrinho que tem o dom. E aí, se você pega na animação, você vai ouvir também no fundo o dom. Então, é mais assim para deixar o deck bonitinho, que a gente fala, né? Deixar estilizado. Mas, em questão de mecânica, ele interage com as cartas, da mesa, seja líder, seja personagens.
dando no seu turno mais 1.000 de poder, né, pro personagem, pro líder, né? E é a fonte de recurso, né? Como você pode mostrar, a gente tá vendo aí, né, um exemplo aí do Zoro aí, né? O Zoro como líder. Ali na esquerda a gente tem o posicionamento das vidas, né? Então, quando você começa o jogo, né? É, você compra 5 cartas, né? E você tem direito o que a gente chama de mulligan, né? Mulligan seria você reembaralhar as cartas e comprar novamente. No One Piece você tem direito a uma vez só e esse mulligan é definitivo. Então, se a sua mão ficar pior do que a anterior, você vai ter que se virar com ela, né? Então, a partir do momento que você define, você vai jogar a mão, aí você pega cartas do topo do seu grimório e coloca elas nesse lado aí da vida, né? Aí a gente tem mais ou menos a ideia de como você vai mostrar o campo de batalha, né? Então você tem as vidas ali na esquerda, o seu baralho à direita, embaixo do baralho é a pilha de descarte, na parte inferior você tem o baralho de dons, né? Que são os 10 dons, e a área de que você colocar os dons, você tem a área do líder. E em cima você tem a área dos personagens. E do lado do líder você geralmente coloca o stage, né? A localização. Só O que pode são. ter um stage, né? Você pode ter 4 cartas. Assim, vamos falar de maneira geral. No campo de batalha você só pode ter um stage no campo. No deck, cada carta você pode ter até 4 cópias da carta. A gente entra num outro ponto, a menos se a carta for restrita, mas isso não vem ao caso. Tem algumas cartas restritas, mas em suma, você pode ter 4 cópias de cada carta. Então, vamos usar, por exemplo, né, a própria imagem ali. Então, tem uma Nico Robin, tem aquele Brook e tem aquele Luffy. Então, você pode ter 4 daquele Luffy, 4 daquele Brook e 4 Nico Robin. Aí você pode me perguntar, mas Socket, se eu tenho 4 daquele Luffy, eu posso ter outro Luffy no meu deck? A resposta é sim. Se ele for outra carta de Luffy, de outro custo, de outra habilidade, né? Outros efeitos, de outra edição. Sim, você pode. Você pode ter um deck só de Luffy, por exemplo. Se você tiver Luffys diferentes para encaixar nas 50 cartas, você pode ter um deck só de Luffy, né? E ele sendo da cor do líder. Então, tem essa brincadeira aí, né? Então, a princípio é assim que você, né, tem a sua área aí de campo de batalha aí do One Piece, né? Aí temos os personagens ali, é 5 o máximo, né? Exatamente. Isso é uma regra do One Piece, que você só pode ter no máximo 5 personagens, no campo. Se você quiser colocar um personagem tendo 5, você tem que escolher um dos 5 que estão ali para ser descartado, né? Então, por exemplo, você mostrou aquele Usopp, né? Que tem o Trigger. Vamos dizer que você tem 5 personagens e aí vem o Usopp da sua vida. E você quer colocar o Usopp no campo? Então você pode descartar um personagem que está no campo ali e colocar ele na vida. Boa. E tem as fases, né? A gente começa então com a fase de atualização, a refresh faz, que é Então, assim. basicamente se suas cartas estão viradas, se desvira, igual no Magic, né? É bem, acho que de uma maneira geral, quase todo card game tem alguma mecânica de virar e desvirar, né? Ou você recomeçar o seu turno, seu jogo, né? Jogos de tabuleiro também tem dessas, né? Você recomeçar a sua jogada, então você recupera os recursos. Então. No One Piece, né, essa fase de refresh, né, de refrescância, né, de rejuvenescer, né, seria você desvirar todas as suas permanentes, né, todas as suas cartas. Elas são dom, stage, líder, né, e personagens. Vocês podem perguntar por que eles estariam virados. Então, pode ser por habilidades ou porque no seu turno anterior você utilizou dons como recurso, né? Para conjurar outro personagem, um evento. Você pode ter anexado dons diretamente num líder ou num personagem para atacar, mas eles ficam vinculados àquele personagem. Você não pode usar eles como recurso, né? Porque você já anexou. Assim, o dom tem duas mecânicas. Ou você coloca coisa na mesa, ou você anexa personagem.
Você anexar o personagem, você pode usar o dom? Não. Você tá anexando ao personagem. Você tá gastando aquele recurso, dando mais 1.000 de poder pra aquele personagem. Ou habilitando alguma habilidade dele que necessita do uso de dons, né? Então, você desvira, né? Então, a ação de virar, geralmente, é um personagem vira um personagem seu para fazer tal coisa. Ou você tá atacando um personagem do oponente. Ou você tá atacando o líder do oponente. Ou o Onigashima, você tá virando para ganhar outro dom, né? O stage vira para você ganhar outro recurso. E por aí vai. Depois então temos a fase de compra. Exatamente, né? Você compra uma carta e vê o que você vai. Se ela é boa, se não é, né? Então, as formas de você comprar a carta no jogo são ou por efeito de eventos, personagens, a compra do seu turno. E se você considerar, né, quando você perde uma vida, você está comprando uma carta também. Né? E o primeiro a jogar não compra, né? Quando você tira ali no dado, no par ou ímpar, no Joaquim Pô, o Exatamente. primeiro não compra. O primeiro jogador, né? A ideia, o One Piece fala para você sempre tirar o Joaquim Pô, quem vai começar, né? E o cara, a pessoa decide se vai começar ou não. Tem alguns líderes que têm vantagem de começar primeiro, tem outros que não, né? Tem outros que variável, não importa muito. Mas a questão é por que que o primeiro não compra a carta e começa com um dom? Porque, como eu tinha dito antes, a gente tem aquela regra do enjoo, o líder não ataca no primeiro turno. Ele pode atacar a partir do segundo turno. Então, quem começa primeiro no desenrolar do jogo é o primeiro a tomar ações de ataque no, dentro do jogo. Então, ele vai ter três dons, ele pode simplesmente, no turno dois dele, colocar três dons no Zoro ali e bater 8.000 no seu líder. Nossa, verdade. Então, é por isso que o jogo é rápido, é dinâmico. Então, tipo, não, você já pode bater no segundo turno, o cara pode simplesmente defender, se quiser, pode tomar, e por aí vai. Então, o segundo vai ter dois dons, o líder dele não vai poder atacar, mas ele tem uma vantagem de ter comprado uma carta. E aí fica essa dinâmica, né? O primeiro turno não tem líder que ataca, a não ser se o líder tiver rush. Mas, realmente. Ainda, né? Esse dia tá para acontecer aí um líder. Se o líder tiver rush, provavelmente ele vai ter uma menos vida, alguma coisa assim, né? Porque é bem assim que funcionam as coisas do One Piece. Acho que o Sanji Ok, tem. vamos. Mas. E aí vamos para a fase de dom. Exatamente. São pequenas. Você pode considerar essas três primeiras fases aí como um conjunto. Então, o início do turno é desvirar tudo, comprar uma carta e adicionar dois dons na mesa. Ou um, né? Se for o primeiro turno, um dom, ou dois dons na mesa. A partir do momento que você adicionou os dons da mesa, você já pula direto para a fase principal, né? Que ali é onde você vai começar a fazer, né, suas ações. Então, se tiver alguma carta específica que influencia na draw phase, no dom phase, ou no refresh phase, vai estar no texto da carta e você aplica exatamente nessa ordem. Refresh, draw, dom. Simples assim. E a fase principal, então, a gente pode atacar, finalmente. A fase principal do One Piece é algo que, para quem vem de outro card game, pode ser um pouco caótico ou nem tanto. Mas você simplesmente pode tomar ações da forma livre. Então, vamos usar esse exemplo de mesa. A gente não tem como colocar cartas na mão, assim, né? A gente não tem como. Mas vamos dizer que, por exemplo, você pode colocar um dom no Zoro. Se vocês lembram da habilidade do Zoro, colocando um dom nele, todos os personagens ali em cima vão receber mais 1.000 de poder. Aí você pode perguntar: ah, por eu ter colocado um dom no Zoro, eu sou obrigado a atacar com o Zoro naquele momento? Não. Simplesmente você tá alocando recursos, entendeu? Então, o ataque, tipo, ele faz parte da main phase, mas ele não é uma fase separada, tipo, main phase, ataque phase. Não, ataque phase está dentro da main phase em qualquer momento. Então, se você quiser colocar um dom no Zoro e atacar com a Nico, com o Brook e com o Luffy antes, você ataca ali com eles com poder mais 1.000.
Ah, mas eu ia falar, sobrou mais três dons. Eu posso colocar mais os três dons no Zoro. E o Zoro vai ter quatro dons e ataca com o Zoro com 9 mil. Ou você poderia ter distribuído um dom para cada personagem, né? E dado mais 1.000 de poder para cada personagem nos seus ataques. Regra importante. Você sempre pode atacar o líder do adversário, independente se ele tá desvirado ou virado. Porém, personagens, você obrigatoriamente só pode atacar personagens que estão virados. Beleza? Então, você só pode atacar personagens do deck do oponente se o personagem dele estiver virado. Tipo, então, vamos dizer, numa situação que ele não tá no modo defensivo, assim, né? Ele abriu a brecha ali, né? Então, é por isso que cada cor tem as suas mecânicas. Então tem carta que vira, tem carta que desvira, por aí vai. Então você sempre tem essa questão dos personagens. Existem algumas cartas que ignoram se a carta tá virada ou não, né? Então são dois termos, ativo e rested, né? Então seriam desvirados, ativos, né? E rested, os virados. Né? Tipo, os descansando e os que estão de pé ali. Os de pé não podem tomar ataque de personagens entre personagens. O líder também não pode atacar um personagem de pé. Tem que atacar um personagem deitado. Né? Aí é a parte de estratégia de jogo também. Mas essa é a regra principal do One Piece, questão de ataques. Né? E aí temos o E aí? bloqueio. Então, o bloqueio é uma habilidade que permite você jogar um personagem na frente de qualquer ataque que vai acontecer naquele turno. Então, nenhum dos personagens ali tem blocker, né? Bloqueio. Então, eu não posso usar uma Nico Robin para bloquear um ataque em cima do meu Zoro. O que eu vou ter que usar para tentar defender são as cartas da minha mão, seja elas evento, ou descartar personagens que têm a mecânica de counter na lateral, adicionando aquele valor de counter ao poder do líder para defender. Então, né, aí a gente se atenta exatamente a esses valores, né, que ficam aqui, né? Por exemplo, vamos ver se focou. Né? Aqui, ó. Acho que dá para ver. 2.000. Então, se essa carta estiver na minha mão e você atacou o meu líder, eu posso descartar ela, dando mais 2.000 de poder pro meu líder, para evitar ele tomar um dano. Né? Então, é assim que o One Piece vai suprindo seus recursos. Né? Tem personagens que você coloca no seu deck mais pela mecânica do valor de counter dela do que o próprio efeito dela. Tipo, é pra você defender também, não é só um jogo de ataque, né? Tipo, você pode fazer um deck full agressivo, mas se você não derruba seu oponente, você vai ser derrubado, né? É, daí O vermelho a tem isso. Nico Robin e o Brook parece que tem counter ali e o Luffy não. O counter Exatamente. é. Só que assim, um personagem que tá na mesa, você não pode descartar o personagem da mesa para dar counter. Você só pode descartar da mão. Né? Então isso é importante. O personagem estando na mesa, você meio que tá avisando o seu oponente, ó. Dependendo do que você vai fazer, no próximo turno ali, ó, né? Vai ter um ataque da Nico Robin, vai ter um ataque do Brook, vai ter um ataque do Luffy, vai ter um ataque do Zoro. Então vai ser quatro ataques que aí você vai ter que pensar em como você vai se defender. Então, aí vem a parte mais estratégia do jogo, né? Como você interage com o deck do oponente, vai arrancar recurso dele, né? Forçar ele a gastar esses counters ou gastar eventos que dão counters e tudo mais. É, o interessante nessa main phase aí, você pode atacar evento, a ordem que quiser, né? Não tem uma ordem. Exatamente. Ah, ataquei com o meu líder. Fiz um evento depois que deu mais 2.000 para todos os meus personagens. Né? Às vezes o cara bloqueou ali seu ataque do líder ali, gastou recurso na mão, aí você vai lá, ao invés de colocar dois dons, três dons ali no personagem, você coloca um evento que vai dar mais vantagem para você atacar, ou você vai tirar uma ameaça do campo de batalha do oponente, né? Então, por aí vai. Aí é cada deck, né, tem seu joguinho, seu joguete, né? E temos o dano. Como calculo o dano, então? Então, o dano é o seguinte. Cada personagem, cada líder tem seu valor ali no canto superior direito, né? E quando você ataca, né? A vantagem do ataque é empate o superior ao valor do defensor.
Então, se eu ataco o meu líder 5 mil no seu líder provavelmente também é 5 mil, eu tenho a vantagem do ataque, porque tá empatando. Se você usar um counter de mais 1.000, você defendeu, porque o seu tá com 6 mil, o meu tá com 5 mil. Se eu colocar 10 dons no meu líder, ele fica com 15 mil, você tem que ter 16 mil de poder para bloquear esse ataque. 15 mil não adianta. Acho que é a melhor situação de comparação de valor, assim, né? Porque personagens têm valores de 0 até 12 mil, 13 mil? Não sei se já saiu a carta de 13 mil. Acho que 12 mil de poder. Tem aqui meu primeiro deck que me levou a top 16 no estadual, né? Então, a Big Mom Olha aí. aqui. 12 mil. Ela custa 10, né? Então. Geralmente as cartas de custo 10 têm esse poder gigante, né? Que é a evolução do jogo, né? Quanto mais recurso você gasta, mais poderosa ela tende a se apresentar, né? A ter mais efeitos assim. Boa. E aí fechamos o turno. Tem cartas que funcionam no, na fase final? Sim, existem cartas com habilidades de End of Turn. Né? Então, isso seria a última fase ali, a end phase, né? Então aí você observa, por exemplo, tem uma carta do Kiddo, né? Do Kid, Eustace Kid, que na end phase, se ele tiver um dom anexado, dois dons anexados nele, ele desvira. Então você pode atacar com ele e depois, se ele tiver os dons, ele volta de pé, ele fica ativo, né? E ele é um blocker, então é uma carta verde muito forte, assim, né? Para se dizer. E aí, né? Você passa o turno e aí volta essas fases aí pro oponente e vai assim até o jogo acabar, né? O jogo acaba quando você não consegue mais comprar vida, né? Você dá o último golpe ali, como falei anteriormente. Existe apenas um líder nesse jogo que tem uma regra diferente, que é a Nami. Que ela você ganha. Né? Que é a Nami, irmãozinha, que você ganha, ela tem uma condição de vitória, que se você for comprar uma carta do seu deck e você não conseguir comprar, você ganha o jogo. Caramba. É a única forma diferente de vitória do One Piece é esse líder, né? E a cor dela é azul, então todas as cartas tipo são counters para defender os ataques do oponente, tudo mais, e você compra a carta do seu deck sem parar para você chegar o mais rápido possível a zero. Né? Lembrando, Caramba. que é 50 cartas. Parece que é muito, mas não é. Tipo, o jogo consegue. Tem jogos que conseguem prolongar bastante assim, né? A partida, né? Por exemplo, tem um líder, né? A Vivi. Quem conhece a Vivi de Alabasta, né? Aqui é a cor vermelha e azul. Ela não ataca. É um líder que não ataca. Então você usa só as habilidades dela. Ela não pode atacar. Mas o poder dela é 5 mil, por quê? O oponente tem que atacar ela, né? Então existem essas peculiaridades aí entre os líderes. Bem bolado. Bom, com a parte de regras, acho que é mais ou menos isso. Você queria acrescentar alguma coisa? Não, eu acho que para quem quer, né, se aventurar, né? Se gostou, né, da explicação, assim, meio. Tentei ser dinâmico, né? Trazer um pouco do de jogar e não só aquela coisa pontual de. Né? A minha recomendação seria baixar o aplicativo oficial do One Piece Trading Card Game, que tem para Android e para iOS, que lá você tem um tutorial exatamente que traz para você a ideia de como funciona o jogo. Explicando certinho as fases. São dois decks, o do Luffy e do Kaido, né? Ó, Shurbles. Do Luffy e do Kaido. Então é um deck vermelho e um deck roxo. Pra você ver as ideias de cada cor ali. Bem básico. E é um tutorial bem legalzinho. Porém, né? Novamente, em inglês. Então, se tem alguma dificuldade com o inglês, o One Piece não traz palavras difíceis. Então, ali um dicionáriozinho do lado, dá pra ir pegando. Né? É mais tranquilo assim. O jogo é bem simples, as partidas oficiais assim de torneio, elas têm duração de 30 a 35 minutos.
E é sempre melhor de um, a não ser as finais que geralmente daí vão para melhor de três. Mas assim, toda competição é melhor de um, então ganhar ganhou, perder perdeu, Nossa. né? E joga rodada, né? Então é um jogo bem rápido. Tem alguns decks mais demorados, que eles demoram um pouco mais para fluir, mas é por causa da mecânica do deck mesmo. Mas o tempo de partida ali, né, oficial é 30, 35 minutos. Você jogando casualmente, não tem problema. Aí você joga no seu tempo. A ideia é você absorver, né, o jogo, né? Você vai ver que é fácil. Tá certo, eu vou deixar no, nos comentários, na descrição do vídeo, o link do aplicativo, aí para quem quiser dar uma olhada e aprender mais. Mas fica aí, no próximo vídeo, gente, eu vou abrir meus decks e também os boosters. E vamos ver o que vai sair aí, hein? Será que você vai abrir coisas para colocar assim em cases especiais, Belan? Veremos, hein? E você aí, não se esquece de se inscrever, curtir e compartilhar. Espero que tenham gostado aí do nosso tutorialzinho. Faremos muito mais vídeos ainda de One Piece, mais focados talvez em decks, em estratégias de jogo. Então fiquem ligados aí nos próximos dias ou semanas que vai rolar mais conteúdo aí. Valeu, Socket, por estar por aqui. Eu que agradeço aí o convite, né? Eu, como falei, né? Acabei embarcando, descobrindo aí esse card game aí do One Piece. Ele me convenceu bastante, né? E atualmente, assim, eu dei uma freadinha por questões de tempo, né? A gente às vezes não consegue só focar no card game, no hobby, né? Mas é um jogo tão simples de se jogar que na hora que você jogar a primeira partida, Belance, você vai perder a noção do tempo, viu? Bacana. Então valeu, pessoal. Até mais.